Bom dia, bom dia, meninas, bom dia, meninos, bom dia, Brasil, bom dia, mundo, bom dia a todos, sejam todos bem-vindos, muito obrigada pela presença de cada um de vocês e vamos aí a mais uma live abençoada na paz do Senhor Jesus. Deus abençoe a cada um de vocês e tenha muita saúde, muita paz, união e prosperidade, tudo de bom na vida de cada um. Vamos aí, pessoal, quem puder compartilhar aí, gente, compartilha e vamos aí. É fazer uma super live abençoada na paz do Senhor Jesus. Enquanto isso, nós vamos aqui fazendo um crochê e conversando ao mesmo tempo. Bom dia, Sandy de Vlogs. Muito obrigada pela sua presença. Que Deus abençoe grandemente. Gratidão sempre. Seja sempre bem-vinda, Sandy. Aqueles que chegar e puder deixar seu like, eu agradeço, viu? Obrigada a todos pela sua participação aqui. Porque quanto mais vocês aparecerem, mais vocês é lembrado. Então, Sandy de Vlog, bom dia, Deusa, bom dia, seja muito bem-vinda. Obrigada pela presença. A Sandy falou que está no anúncio. É, Sandy vai aí já tomar seu banho para descansar, que acabou de chegar do serviço. E bora, bora. Chama, chama, compartilha aí para o pessoal vir para cá e a gente fazer aí uma live animada, né? Uma live para interagir. E vamos lá. O diário de um sem abrigo, bom dia. Seja muito bem-vinda, obrigada pela presença. Deixa eu conhecer aqui o trabalho dele, né? Seja muito bem-vinda, obrigada pela presença, que Deus abençoe grandemente. Gratidão sempre, o diário já tem aí 138 inscritos, né? É a primeira vez que vem aqui na live, meu amigo. Se for a primeira vez, puder se inscrever, se inscreva, ativa o sininho, deixa aí um comentário aí no meu último vídeo para mim ir lá conhecer seu trabalho também, tá bom? Muito obrigada aí pelo seu apoio, obrigada pelo seu like e seja todos bem-vindos. Tem 5 pessoas comigo, apenas 3 likes. Quem puder deixar aí o like, obrigada, viu, gente? Quem puder deixar aí um comentário, vim aqui ao vivo na live, que é muito importante para as pessoas ir conhecendo vocês, tá bom? Então, bora lá. Bora aí, saindo da moita, vamos conversar, pessoal. Gente, vamos para a Ótica Estilo, que está localizada em Santana do Siridó, Rio Grande do Norte. Atende todas as cidades vizinhas, como Santa Luzia, na Paraíba, São José do Sabugi, Junco do Seridó, Parelhas, Rio Grande do Norte, Fortaleza, Ceará. Liga aí nesse número, conversa com o Mazé da Ótica Estilo, fazendo o exame de vista, comprando óculos. O exame de vista é grátis, divide o óculos em 12 vezes no cartão. Também lá você vai encontrar lindos e maravilhosos óculos de sol, acessórios para os seus óculos e maravilhosos relógios. Então não perca essa grande oportunidade de conhecer a Ótica Estilo. Em Santana do Siridó, mas atende todas as cidades vizinhas, como Santa Luzia na Paraíba, São José do Sabugi, Junco do Siridó, Parelhas, Rio Grande do Norte, Fortaleza, Ceará e Grupo Família Silva. O Diário falou assim: sim, é a primeira vez aqui na sua live, mas já tinha abraçado você na live de outra pessoa, só não me lembro quem. Então, vá no meu último vídeo, né? Depois deixe lá um comentário, que depois eu vou lá conhecer seu trabalho. E da próxima vez que você vier aqui, eu tiro roupinha azul, tá bom? Vamos lá. Vamos aí compartilhando e chamando o pessoal para cá. Cadê o povo? Vamos aparecendo aí, né, pessoal? Tá cedinho. Hoje é só 1 hora de live aqui, viu? Hoje eu vou fazer aqui só 1 hora de live, depois eu vou para outro lugar. Aí, Maria da Silva, lá no Face, também conversar um pouquinho lá. Toda quarta-feira eu faço 1 horinha de live, né? Aqui, e depois eu já vou em outro lugar. Diário de um sem abrigo falou: obrigada, que Deus te abençoe. Amém. Que Deus abençoe. Você também, obrigada também pela sua presença e seja sempre, sempre bem-vindo.
Você é de qual estado? Diário. Eu estou aqui no estado de São Paulo. Vamos aí, pessoal. Vamos sair da moita, vamos interagir, vamos conversar aí, gente. Vamos aí, gente. Vamos aí, vamos, vamos. Acorda, meninas. Acorda, meninos. Bora. Amanhã, quinta-feira, a Sandis de Vlogs vai colocar lá um super vídeo, tá, pessoal? Quem não conhece a Sandis de Vlogs, ela tá aí, né? Vai lá. A Sandis de Vlogs vai postar um super vídeo amanhã, a partir das 6 horas da manhã. Quem puder, por favor, passa lá, deixa um comentário, veja o vídeo dela todinho, que ela vai ver o seu também, tá bom? Por enquanto, gente, eu tô fazendo aqui, sabe, aquele tapetinho econômico, né? Com três peças, com duas peças, que vende super bem. Então, ó, eu fiz três square, né? E agora eu vou formando aqui os tapetes. Ele pode ser para centro de mesa, né? Colocar no centrinho de mesa. Pode ser para colocar em cima do fogão, ou no chão, até mesmo no chão, nas portas. A porta do banheiro, ou no pé da geladeira, no pé do fogão. Serve para muitas coisas, esses tapetes menores, né? E tem peças também aqui, né? Pronta entrega, que eu já faço também com três peças. Peças, dois desses menores e os grandes. Que tem de 1 metro, de 1,40 m, do tamanho aí quem manda é o cliente, né? Mas as que eu faço pronta entrega sempre é mais ou menos 1,20 m. Cadê o povo? Também Pesca e Aventura. Pesca e Aventura amanhã vai fazer uma super live a partir das 20 horas. O Pesca e Aventura VHD vai fazer uma super live com muitas brincadeiras lá, tá? E quem chega lá só tem a ganhar. Porque lá é uma live de animação, é uma live para crescimento. Porque vai muitas e muitas pessoas para lá. No Pesca e Aventura VHD. Então, corre, corre, corre. Cadê o pessoal? Ninguém quer dar bom dia hoje, gente? Bora aí, vamos sair da moita aí, vamos conversar. Vamos aí, como é que tá vocês aí? Quem já está crochetando aí, fala para mim. Eu sei que a Cleonice está lá. Eu fui lá na live da Cleonice, ela estava lá crochetando ao mesmo tempo, conversando, fazendo sua live. Cleonice é uma mulher guerreira, viu, gente? Ela trabalha bastante. Ah, deixa eu também compartilhar aqui, enquanto tem poucas pessoas. Deixa eu compartilhar aqui também. Né? Sempre bom compartilhar, porque de repente os amigos aparecem, né? Então vamos lá. Não custa nada.
Bora, bora. Sai da moita aí, gente. Vamos conversar. Quem é que já tá aí nesse momento aí, já aí tomando seu café, já está crochetando, já tá fazendo crochê? Quem? Bora lá, pessoal. Vamos acordar aí, gente. Chega pra cá, vamos conversar, vamos fazer amizade, vamos bater papo. Juntos somos mais fortes, né, gente? Bora lá, gente. Bora, bora. Sai da moita, meu povo. Vamos conversar. Santos e Vloggers. Amanhã, a partir das 8 horas, das 6 horas da manhã, a Santos e Vlog vai postar aí um super vídeo. Vamos lá conhecer um pouquinho da Inglaterra ou de Portugal, né? Vamos lá. Eu vou ficar aqui fazendo essa live até as 9, tá, gente? Até as 9. Depois das 9, eu vou lá para Maria da Silva, tá bom? É, peço a todos também que me acompanhem. Vamos lá na Maria da Silva daqui a pouquinho. Arte Farias, bom dia, tudo bem com você? Arte Farias, como é que você está? Tudo bem? Tudo na paz? Tudo tranquilo? Seja bem-vinda, muito obrigada pela presença, que Deus abençoe grandemente. Arte Farias, bom dia a todos, bom dia. Ainda bem que você chegou para conversar um pouquinho comigo, porque eu gosto de conversar, mas o pessoal está tudo quietinho. Tem 8 pessoas comigo, apenas 5 likes, mas tudo bem. Arte Farias, tudo bem, graças a Deus. Arte Farias, você já fez o Face? Eu vou para lá daqui a pouco. Arte Farias, obrigada. Ó, ontem eu comecei a fazer os square aqui, né, Arte Farias? Lembra que eu estava aqui fazendo esses square? Eu já fiz um tapetinho, ontem à tarde eu fiz um tapetinho já. Hoje é o segundo tapete desse aqui. Ó. E vai ficar legal. Tô fazendo ele vermelho, que é as cores que eu tenho agora no momento, vermelho e branco. E ficou legal, simples, mas bonito. Arte Farias, ainda não. Tá muito bonito, obrigada. Mas, Arte Farias, você ainda não fez, vai me seguir lá, Maria da Silva, daqui a pouco vou lá, vai lá para você conhecer, né? Mas você pode ir lá. E aí, crochetando muito, crochetou muito essa noite, que a Arte Farias só crocheta à noite, de dia ela vai dormir, né, Arte Farias? O Panda falou que a Josi ia fazer live, não é? Mas eu procurei, eu, minha pessoa, não encontrei, não. Só se ela fez depois. Eu vi uma programada para hoje. E aí, Arte Farias, tá chovendo muito aí? Aqui choveu a noite toda, mas amanheceu um dia, um calorzinho aí, eu já não aproveitei, já tomei um belo banho, já vim para cá para ficar mais animada, com mais disposição, né? E ao mesmo tempo... Arte Farias também, ontem também não achei a live da Josi, ela falou que ia fazer, mas eu não encontrei. Eu encontrei programada lá hoje de manhã, que eu disse assim, vou olhar lá como é que tá a live da Josi, né, para rodar um pouco aqui, porque eu acordo cedo e deixo lá, né, rodando. Aí eu encontrei uma programada que falou assim, daqui umas 23 horas era que ia começar a live dela, né? É Arte Farias, onde também não achei. Arte Farias, choveu bastante aqui também, viu? E acho que hoje vai chover mais ainda. Disse que depois vai esfriar muito, né? É, Arte Farias, agora parou. É bom para dormir, quem consegue dormir de dia, né? Arte Farias vai dormir, é bom porque tá fresquinho, né? Não tá aquele calor insuportável. Mas eu não consigo, porque dormir à noite não consigo. E aí, Arte Farias, bora aí crochetar. O que é que você tá crochetando aí no momento, minha amiga? Eu não sei nem o que é que eu vou crochetar, porque o menino ficou de falar sobre o tapete que ele queria, um tamanho grande, queria falar a cor, isso, aquilo, outro, e agora não falou mais nada, né? Então, quanto isso, eu vou aproveitando, assim, sobras de linha, e crochetando algumas peças menores para deixar aqui com pronta entrega, né? Crochetou só um pouco, né, Arte Farias? Tem dia que a gente tá um pouco cansado também, né? Porque dói muito o braço às vezes, né? A mão de ficar direto. Mas eu
É só no domingo que eu, e no sábado que eu crocheto menos. Porque eu tenho que fazer as coisas em casa, né? Fazer uma limpeza geral, aí depois, na semana, eu já trabalho mais no crochê. Né? Já adianto as coisas para trabalhar mais aqui na plataforma e também fazendo crochê. A chifaria, tapete fio de malha, é uma encomenda. Nossa Senhora! Tapete fio de malha. Uma vez eu comprei uma malha, tá? Hoje, até hoje está aqui, né? É, mas é muito grossa. Eu acho que tem numeração também, né? A chifaria, a malha. Aí é muito grossa. Eu não consegui me adaptar, né? E graças a Deus, por enquanto, ninguém nunca pediu encomenda, porque, sou sincera, é muito bonito tapete fio de malha, mas eu acho que ele é mais complicado para fazer, né? Porque ele é mais bem forte, tem que botar mais força. Ou era porque eu não tinha agulha própria, entendeu? A tifaria, não estou acostumada, aí cansa um pouco. Ah, sim, por isso mesmo, né? Que a gente não está acostumado com fio de malha. Mas ele tem numeração, tem? Como barbante? Por exemplo, número 6, número 4, número 8. Eu só comprei uma vez e tá aí. Eu comecei e depois deixei para lá. Porque eu acho que a numeração que eu comprei, né? Estou trabalhando com a agulha 8. Mas o fio tem numeração? Quando a gente for comprar, por exemplo, fio de malha, tem as numerações para comprar? Que nem o barbante? Eu não tenho agulha grandona assim ainda, não. É porque eu só trabalhei... A maior agulha que eu tenho, acho que é assim. Acho que é isso. Acho que é por espessura, não por numeração. Aí, pra gente que já que não tem prática ainda, né, no fio de malha, não entende muito bem. Eu não quero trabalhar com fio de malha, não. Só a não ser que uma cliente peça aí uma encomenda e eu tente, porque eu não gosto de deixar as clientes na mão. Mas eu prefiro trabalhar com barbante mesmo. Lembrando que amanhã é quinta-feira, né? E a Sandy Zil Vlogs vai postar um super vídeo. Também lembrando que quinta-feira, que é amanhã, a partir das 20 horas, o Pesca e Aventura está lá fazendo uma super live. Pesca e Aventura VHD está fazendo uma super live. Então, corre para lá, porque lá tem bastante, bastante pessoa. A maior agulha que eu tenho é a 9. Não, a maior que eu tenho é a 5. Acho que foi por isso que eu não consegui também confeccionar no fio de malha. Eu achei ele, uma espessura dele muito larga, sabe? Aí ficou, deu dificuldade, então deve ser isso. NNC, Dri, olá, amiga. Olá, NNC, seja muito bem-vinda, minha amiga. Obrigada pela presença, que Deus abençoe você grandemente. Gratidão sempre. Vai ficando por aí, que daqui a pouquinho eu te coloco no topo, tá bom? Seja muito bem-vinda, bom dia. Obrigada pela sua presença, obrigada pelo seu like, tá? Acho que faria bom dia, NNC. Aqui dá um pouquinho de dificuldade. Quando eu vou fazer essa peça aqui, porque tem que prestar graças freitas. Tem que prestar bem atenção aqui para mim não fazer errado. Graças Freitas, bom dia, seja muito bem-vinda. Obrigada pela presença. É a primeira vez aqui, minha amiga? Se for, não é a primeira vez, porque eu já sou sua amiga também. Seja muito bem-vinda, obrigada pela presença, que Deus te abençoe sempre, gratidão sempre. Vamos aí, meninas, recebendo aí essas meninas aí e abraçando elas também. Graças Freitas, seja muito bem-vinda,
Obrigada pela sua presença, obrigada pelo seu like, que Deus te abençoe grandemente. Seja sempre bem-vinda. NNC está falando aí com Arte Farias, bom dia. Arte Farias, isso tem que pegar uma agulha maior. É, quando eu puder, eu vou comprar uma grande para mim testar, para não desperdiçar lá, né? O fio de malha que eu comprei. NNC, Graças Freitas, bom dia. Arte Farias, bom dia, Graça. E vamos que vamos. Agora a Arte Farias já ficou um pouquinho lá no topo. Eu vou colocar aqui um pouquinho lá no topo, NNC. E se a Graça ficar por aí também, daqui a pouquinho ela vai lá para o topo. Então, é Arte Farias, e como a espessura do fio que eu tenho aí é bem, bem largo, quando eu puder, eu vou comprar uma agulha número 9 ou 8, a maior que tiver, né? Que eu nem sei. Eu acho que é a 9, né? A 8. E eu vou começar a tentar fazer para não gastar, não deixar ali, né? Não desperdiçar. Porque barbante é caro, né, gente? Eu não lembro nem quanto eu paguei nesse fio de malha aqui, viu? Não tô nem lembrado quanto foi que eu paguei nele. Graças Freitas está por aí. Gente, vão chegando aí, vão deixando seu like, vamos dando bom dia para todo mundo, falando o horário dos seus vídeos, das suas lives, abraçando os amigos aí também, tá? É, abraça os amigos, deixa o um comentário no último vídeo, né, para a gente encontrar vocês mais fácil. Pode falar o horário das lives de vocês, fica à vontade, tá bom? Thank you, hello, seja muito bem-vindo. Thank you, muito obrigada pela sua presença. Que Deus abençoe grandemente, gratidão sempre. Muito obrigada. Deixa eu conhecer o cantinho desse moço aqui, né? Peraí. Pronto, já fui lá, já ativei o sininho. Sempre bom em conhecer, né? Que eu vou. Me ajuda aí, Arte Farias. Vai falando com esse moço aí. Hi, thank you, hello. Você já conhece ele, Arte Farias? NNC, minha live. NNC falou assim, a minha live é todos os dias 13. Espero lá, ok? Gratidão. Então, as lives da NNC é todos os dias, a partir das 13 horas, pessoal. Hello, Brasil. Seja bem-vindo. Obrigada pela presença. Você conhece Arte Farias? Fala aí para mim, por favor. É, se ele tivesse um corretor, né, para falar em português, eu não entendo muito inglês. Bora lá, gente, vamos aí, Arte Farias, vamos aí, NNC, vai aí, tá lá no topo, vai aí, como é que é o nome da moça, deixa eu ver, Graça. Vai aí conversando com o moço. Acho que ele está começando. Tem poucos inscritos. Amande, será que é isso? Não sei. Arte Farias, KKK, não sei falar inglês. Inglês, não. Só sei falar português. E olhe lá. NNC está aí. Vai aí, Arte Farias, agradecendo ele aí. Fala que eu estou agradecendo a ele. Que pela presença dele, mas no momento eu não sei falar inglês. Algumas coisas, poucas coisas, né? NNC tá aí, vai aí, NNC, vai aparecendo porque tu tá lá no topo. E a dica é essa, gente, quando alguém tá lá no topo,
Tem que estar sempre mandando mensagem para as pessoas conhecer o seu trabalho, porque depois vai ficar no gravado também, né, gente? Não vai ficar só aqui, vai ficar no gravado. A partir das 13 horas é a live da NNC. Pronto, a dificuldade é aqui, para mim, não, eu não posso errar aqui, ó. Essa voltinha aqui eu não posso errar. É que se não dá errado. Eu também não sei inglês, não. Você sabe sim, algumas coisas você sabe. Mais do que eu, você sabe alguma coisa. Bora aí, NNC. Compartilha aí, minha amiga. Chama o pessoal pra cá. Bora. A gente faria kkk, só entendo um pouco. Eu também só entendo algumas coisas, né? Pouquíssimas coisas. Bora aí, gente. Vamos chamando o pessoal pra cá. Porque já tem aí, ó, 30 minutos de live. Quando der 9 horas, já vou para outro lugar. A Arte Faria aí tá falando aí. Amande, deve ser isso, né? Thank you. Eles também não entendem muito brasileiro, português, não podem irritar a gente, né? Bora, bora, bora! Chama, chama, chama e compartilha, compartilha! Vamos para Ótica Estilo, gente, localizada em Santana do Siridó, Rio Grande do Norte, atende toda cidade vizinha, como Santa Luzia na Paraíba, São José do Sabugi, Junco do Siridó, Parelhas, Rio Grande do Norte, Fortaleza, Ceará. Vamos para Ótica Estilo, que está aberta de segunda a sábado, a partir das 8 horas da manhã. Você liga aí, conversa com o Mazé da Ótica Estilo, já antecipa a sua consulta, ou vai até a ótica, fala que viu da Neuza Crochê. Fazendo um exame de vista é grátis, comprando óculos, divide em 12 vezes no cartão ou no boleto. Lá encontra lindos e maravilhosos óculos e só, e maravilhosos relógio aí e acessórios para os seus óculos. Então, não perca essa grande novidade. Liga aí nessa ótica e conversa com o Mazé da Ótica Estilo. É, Arte Faria, seria ótimo um tradutor direto. É, mesmo que se tiver aqui, né, no meu aparelho, eu não sei como colocar ele, né? Tradutor. NNC, vamos que vamos, galera! Cuida aí, gente! Bora, bora, bora! Chama, chama, chama! Deuclides fez live, irmão Roberto postou um vídeo da hora lá mostrando a paisagem, eu passei lá na Cleonice, onde foi mais pessoas que hoje consegui passar. E algumas pessoas, hoje eu já consegui passar, porque eu acordo 5 horas da manhã, né? Aí já fica adiantando alguma coisa, faço isso, faço aquilo, mas passa voando, quando eu vi já é o horário de estar aqui. É só Jesus na causa. Arte Faria está aí sorridente, com óculos da Ótica Estilo, e bora aí, povo! Sai da moita, meu povo! Sai, cadê o Pesca e Aventura? Vê, cadê? Amanhã... A partir das 8 horas da manhã, ou das 8 horas da manhã, não. Pesca e Aventura VHD, a partir das 20 horas da manhã, estará com uma super live com um grande público, que é verdade. Mais de 200 pessoas lá fazendo live aí. Então, bora lá. Cadê o Ed Monteiro? Ed Monteiro, amigão. Quem não é amigo do Ed Monteiro, amigão, cola nele aí também. Fala que vê através da Deus o Crochê. O NNC. Procura aí, minha amiga. Ed, é só um E e um D. Ed Monteiro, amigão. Você escreve nele lá e fala que eu vim através da Deus do Crochê. Ele é aqui da minha cidade. Hoje ele não apareceu ainda. Quem sabe depois ele não aparece, né? Porque também é muita correria na vida dele. É, o Ed, ele é empresário e radialista. Mas no momento como ele está aí, né, trabalhando aí para ajudar na campanha, aqui deste ano, ele está mais para empresário. Por enquanto, depois ele volta novamente como radialista. Hello, hello! Vou dar uma piada, esse moço. Seja lá o que Deus quiser. Pronto.
Hello, thank you. Hello. Seja bem-vindo. Saludos. Gostei do brinco. Do meu? Olha que fofinho. Fofinho, bom, bonito e barato, né? É o meu brinquinho. É o que dá em crochê. Bom, bonito e barato. Comprei na lojinha aqui. Fala quanto eu paguei nesse brinco. Quem acertar, eu digo que sabe tudo. Quanto eu paguei neste brinco maravilhoso. Mas se eu pudesse, em todo lugar que eu passava, eu comprava um brinco, uma pulseira e um relógio. Você acredita? Eu sou meio perturbada com essas coisas aí, viu, gente? Com essas coisas eu sou perturbada, que eu não posso. É quatro coisas que eu sou perturbada. Aliás, cinco. Brinco, pulseira, relógio. É brinco, pulseira, relógio, que é barbante. O que é outra coisa? Batom. É as coisas que eu me preocupo mais. Com roupa eu nem preocupo muito, mas com essas coisas aí eu sou perturbada. Parece que é um problema. thank you, hello. Que é isso, meu Deus do céu? You is TikTok art. TikTok. Será que ele me encontrou lá no TikTok? É isso que ele quis dizer? No Facebook. No Face, eu sou Face Maria da Silva. Maria da Silva, Face, Book. Não, WhatsApp não, já é demais, WhatsApp. É no Tico, no Tico e no Tok. Tico. É @ Deus o Crochê. Whats, não dá para passar, não. Passa aí, Ativaria. Passa seu Whats para ele aí. Bora, bora. Cadê a NC? Conversa aí com o moço. Conversa aí, Ativaria. Ativaria deu risada, porque eu falou que as coisas que eu mais me preocupo é brinco, batom, barbante, pulseira e relógio. Agora, assim, gargantilha, corrente, eu não gosto muito, não. Vocês veem que todas as minhas blusas é bem decotada assim, né? Porque eu não gosto nada aqui me forcando. Anel também uso, tem uns três ou quatro eu uso, mas sou fã mesmo é de relógio, pulseira, brincos e batom. Peraí. A Med que se fala? O Asparia, sim ou não? Se eu estiver falando certo, você fala sim, se não é, não. A Med. É isso. Você entende inglês? É português, Amed? Amiga, tô colocando comida para meus cachorrinhos. Eita, que maravilha, né? Tem que cuidar dos animaizinhos também, né? Porque os nossos animais também é como fosse... É da família, né? Ô, Artifaria, ele tá falando o quê? Ele tá falando que tem... É Face? O que eu uso? O que é que ele está falando aí, Maria? É que ele quer o WhatsApp ou ele tem o Zap, é isso? Ele está perguntando se usa o TIC, fala no Zap. Acho que é isso, né? Sim, o TIC é @ Deusa Crochê. Mas é raro eu fazer... live lá, eu faço mais vídeo. E lá no Face, Maria da Silva. O que é que a Arte Faria tá falando aí, meu Deus do céu? Eu fico perdida. Isso é outra coisa que ele perguntou aí, Arte Faria, o quê? You Boy Grill. Significa o quê? Daqui a pouco, xingue, eu não sei o que é. Gel. Ah, é gel. Sim, Amed, seja bem-vindo. Obrigada pela presença. Deixa
Deixa eu colocar ele um pouquinho lá no topo, né? Quem sabe ele fica mais animado. Vão aí, gente, abraça ele aí. Eu já abracei, tá? Já fui lá, já ativei o sininho. Que é isso? Isso aí é o quê, Arthur? É o número dele? Pai do céu. É? Pega aí, falei, conversa com ele, qualquer coisa, depois você me fala. Tá vendo aí, Atifaria? Pega aí, aí tu fala com ele, depois tu me fala. Ué, pagou a mensagem lá em cima, né? Eu coloquei no topo. Essa mensagem era boa? Ou essa mensagem não era muito boa? Tá perguntando se sou menina ou menino. Se você, Artifaria, é menina ou menino? É isso que ele tá perguntando. Eu sou menina. Eu sou menina. Meu nome é Deusa. E Artifaria, tá perguntando para você se isso é menina? É isso? Sim, Deusa. Eita, Artifaria, então responda aí, viu? Responda aí. Eu sei que eu sou menina. Acho que ele quer saber. Pesque Aventura! Chegou, chegando. Bom dia, minha amiga. Vim trazer o joinha. Vou trabalhar. Muito obrigada, viu? Muito obrigada mesmo. É Pesque Aventura pelo seu trabalho. Já falei várias vezes aqui que amanhã é uma super live. A partir das 8 horas da noite, o Pesque Aventura tá fazendo uma grande live. Quem for lá vai sempre ganhar. Então, não perca, tá bom? Pesque e Aventura. Fui lá, Pesca, parabéns, que Deus te abençoe grandemente, viu? Conheci lá o sítio do Pesca Aventura, muito trabalho pela frente, mas muita vitória também, que Deus te abençoe, viu? Artifaria, nome Farias, tá falando aí, o nome é Farias, tá? Amede. Artifaria, bom dia, Pesca. Amede, tá aí? Eita, Amede. Artifaria, manda, diga assim pra ele que eu tô mandando ele mandar um super chat pra mim, manda aí, Artifaria, que eu não sei dizer. É verdade, Faria, pode mandar mesmo, que lá ele tem dólar. É, Pesca Aventura. Cadê a Sandes? Está na moita? Já fui lá hoje no vídeo e deixei um abraço. A Sandes agora, o Pesca, ela está colocando vídeo também toda quinta-feira, a partir das 6 horas da manhã, o vídeo dela já está por lá. 5, 6 horas da manhã já está lá. E de vez em quando ela faz alguma live. Mas a Sandes já chegou, já foi para a moita, tá? É, já foi para a moita porque ela chega do trabalho cansadinha e nem responde mais ninguém. É, Atifaria tá aí, e o Pesca, Atifaria, hello, my friend. Amed, my age is 20. O que é que ele quer dizer? Que tem 20 anos, é isso? Atifaria, Amed, e o eita, Amed, é osso, é osso. Ô, Pesca, você já conhece a Amed? Se você não conhece, cola nele aí, né? Pra animar ele aí também. Amed, superchat aí, seja membro. Eita, eita. Pesca aí falando com a Amed. Ai, Atifaria zoando aí. Ai, Pesca. Pesca, você já me segue lá no Face, Pesca? Maria da Silva, 9 horas eu vou pra lá. Porque na quarta-feira eu tenho que botar para subir o Face lá. Eu tenho que ter muita pessoa lá, porque eu vou divulgar a campanha lá no Face.
Aí eu comecei faz pouco tempo, acho que vai fazer um mês, eu acho. Lá, eu sei que você não pode ir, que vai trabalhar, mas me segue lá, por favor. É pesca, a Amedes, eita, salame, salão, salão. Atibari, deusa, o que é que tá acontecendo, Atibari, que eu tô perdida, não sei o que tá vendo. Pesca Artifarias. Ele falou que tinha o quê? 20 anos, aquele número 20? É, Artifaria. Vocês estão abraçando ele? Salão, salão. No. No, no. Amélie, salão. Todo mundo, sim, Deusa. Ele só tem 20 anos. Oh, e se interessou pela Farias. É, aventura, oh, aventuras, ó. Oh. Pesca e aventura VHD. Amede. Chucrã, chucrã. Eita, pesca, pesca quando chega anima, viu? Tá difícil pesca de entender o português, imagine inglês. Eu fugi da aula no inglês, sempre fui ruim, viu, gente? Eu estudei aí, né? O primeiro colegial eu estudei, mas eu sempre fui ruim em inglês mesmo, sempre. Eu era uma coisa que não entra na minha cabeça. Gente, pesca e aventura, não perca. Amanhã, a partir das 20 horas, o Pesca vai fazer uma super live. Não perca, gente. E todo que vai lá ganha, viu, gente? Quem dá super chat ganha. Quem não dá, ganha também. Quem fica até o final vai ganhar também. E bora lá. Rony. Rony. Pris, bom dia, guerreira. Deus abençoe todos vocês. Seja uma semana abençoada. Amém. Seja bem-vindo. Obrigada pela presença. Que Deus abençoe grandemente. Se não é meu inscrito, se inscreva, ativa o sininho. É uma continha de apoio aí, né? Rony, Rony, obrigada. Deus abençoe grandemente. Gratidão sempre, tá bom? Eita, o vizinho já tá derrubando a casa ali. Tenha uma semana, Rony. Abençoada para você também. A Medi tá aí. Inglês. Nono. Inglês. Pesca. Medi, abraço para todos aí do Egito. Alan. Nossa, o Egito é muito bonito, viu, gente? Teve uma novela, né? Lembra que era no Egito? E que tinha muito aquelas meninas lá com aquelas pulseiras, aqueles anéis, aqueles brincos. Eu tinha barraca na época. Vendi bastante. Um grande abraço para o Egito. Cleonice, Cleonice, bom dia, Deus e a todos, bom dia, Cleonice. Obrigada pela presença, Cleonice. Abraça aí o moço aí, que eu já até esqueci o nome do moço. Abraça ele aí. Amede, Amede. Acho que faria bom dia, Rony. Acho que faria bom dia, Cleonice. Amede, ok. Então, bora aí, Amede. Bota um tradutor aí, meu amigo, por favor. Bom dia, Artifarias, Cleonice falou. Pesca e Aventura vai fazer live amanhã às 20 horas, viu, Cleonice? Cola nele lá, tá? Pesca e Aventura, Sandy Vlog, amanhã cedinho tem vídeo novo. Pesca, Deus do Crochê, acho que ele é do Egito. Eita, eita, acho que sim, né? Ele já vai embora? Bye bye, bye bye, thank you, saludos, obrigado. Cadê o povo aí, gente? Vamos chamando o povo para cá, vamos compartilhando, que hoje aqui é só uma hora de live. Depois, Cleonice, vamos lá para o Face, bora lá. 9 horas eu vou para lá. A Tifaria tá aí, bye bye. Pesca, Cleonice, hello, my friend.
Pesca, tu vai trabalhar onde? No trabalho particular ou vai trabalhar lá no seu sítio? Você tem Face, Pesca? Cleonice, bom dia, Pesca. Pesca, Cleonice, já me abraçou? Não. Ou não? Você já é abraçado com ele, não? Já, claro. Faz muito tempo. Deixa eu ver quem eu vou colocar agora no topo. Vou colocar agora um pouquinho o Pesca Aventura, lá no topo. Eu só faço live assim uma vez por semana, né? Para dar um pouquinho de visualização. Porque o povo fala que ela não é muito bom, não faz. Não, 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 não conta a hora, né? O povo fala, eu não sei se é verdade, tá, gente? Então, só na quarta-feira, que é uma horinha, eu faço ele assim, né? Desse jeito, a live. Mas, na semana, nos outros 4 dias que eu faço live, eu faço com ele normal, na horizontal. Pesca, tenho não, minha amiga, só no YouTube. Mas seria bom, Pesca, é bom, divulga bastante. Eu mesmo gostei. Divulga mais do que no Insta. Pesca e Aventura lá no topo, que vai fazer uma super live quinta-feira, a partir. Fiz uma live assim. Peraí. Não dá para me ler agora, não, mas no coraçãozinho. Deixa eu subir aqui, isso. Tá vendo, gente? Eu só tô fazendo uma vez por semana o Pesca para dar um pouco de visualização, porque visualização e amigos a gente consegue. Mas muitas pessoas mesmo já me falou que não dá horas. E olha aí o Pesca falando. Pesca Aventura, fiz uma live assim, deu 7.300 visual, né? E não deu horas, não. Tá vendo, gente? Não só é eu que penso assim, tá? Então, eu faço o seguinte. Eu faço só uma vez para dar um pouquinho de visualização. As 4 vezes é normal. Mas cada um vai para o seu caminho, né? Eu não vou por esse caminho de fazer, porque eu fiz muita, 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 né? E as horas despencou. Pesca e Aventura, chama, chama! Artivaria Pesca, kkk, Cleonice, já sou Pesca, abraçado com você. Então, corre para lá amanhã, a partir das 20 horas, ele tá lá com uma super live, mas também tem um lindo vídeo mostrando lá o sítio. É a Pesca Aventura. O YouTube não recomenda para fazer live, sim para chegar seguidores novos. É por isso que eu tô fazendo isso, né? Eu, uma vez por semana, eu faço para ganhar alguns seguidores, né? E como é que se fala? Aí eu tava nessa de só fazer, fazer, fazer e ia dançando feio, né? Porque eu digo, ué, pra onde tá indo as horas? Aí depois eu voltei a fazer normal e deu tudo certo. Quer dizer, tá dando tudo certo, graças a Deus. Pesca, Cleonice, vou agora! Eita! Vai agora, Cleonice, abraça a Cleonice! É brincadeira do Pesca, viu, gente? Lembrando que a Santos amanhã tem trabalho novo, tá, gente? É NNC. Também tem live. Cadê tu, NNC? Tá aí ainda? A partir das 13 horas. Arte Farias tem trabalho novo. Cleonice estava em live, mas com certeza vai fazer de novo. Cleonice é mulher trabalhadora, viu, gente? É guerreira. Ela não cansa com nada, não. Ela não tá nem aí. Corre pra cá e corre pra lá. Se acorda de madrugada que nem eu. E vamos à luta, porque quanto mais nós lutar, mais vitória a gente vai ter, pode ter certeza. Deus é maravilhoso. Agora o Pesca voltou, o Pesca vai ajudar a gente também, né, Pesca? A gente vai ajudar o Pesca visitando os vídeos dele, indo nas lives do Pesca, se tornando membro do Pesca Aventura, quem pode, tá, gente?
e ele vai e ajuda a gente também, tá? NNC, tô aqui, amiga. Ok, vai aparecendo, minha amiga, aí no chat. Vai aí aparecendo, mandando nem que seja um emoji, porque o pessoal tem que lembrar da gente. Fale mal, fale bem, mas lembre que nós existimos, né? NNC, olá, amigo Pesca. Amanhã ele disse que vai ter uma live, uma super live. Vocês não percam, a partir das 8 horas da noite, tá? Uma super live no Pesca e Aventura VHD a partir das 20 horas, na quinta-feira amanhã. Maria, amanhã já é quinta-feira, gente, ó. A gente trabalha, trabalha, que não vê nem o tempo passar. Obrigada quem tá clicando aí nesse coraçãozinho, que Deus abençoe, que Deus multiplique, que Deus dê saúde, muita, muita. Passa os crochês, sai da moita, Paty. Fala se tu vai ter live amanhã. Não, da Paty é na sexta. Bora, bora, bora. Chama, chama, chama. Ô, Pesca, quando for 9 horas, eu vou lá pro Face. Eu acho duas brincadeiras para hoje, mas eu não vou fazer hoje, Atifaria. Eu vou deixar para fazer amanhã, porque é 2 horas de live amanhã, tá bom? Quem quiser doar mais brincadeira, por favor, fique à vontade, tá? Para amanhã. NNC, olá, amigo Pesca. Pesca tá lá no topo. Falta 20 minutinhos, daqui a pouco eu coloco a Cleonice também. Eu também faço bastante live. É, faz live todos os dias. A Arte Farias faz live todos os dias. Arte Faria, tira essa timidez pra lá, Arte Faria. E vai fazer live, mulher, menos uma vez por semana. Viu, gente, que não sou eu que falo, que essas lives aqui na vertical é só pra ganhar amigos e bizu. Aí, como eu quero que meu canal também cresça um pouquinho, né? Aí eu faço uma vez na quarta-feira, que é uma horinha só, né? Assim. Tomara que vá bastante gente lá no Face, porque eu acho tão bem estar sozinha lá. Vai lá, te falei, por favor. NNC, vai lá no Face, é Maria da Silva. Quando eu fechar essa live, eu já vou para lá. Cleonice, por favor, Cleonice, vai lá. Também, que você também tem, aí divulga você lá. Para mim não ficar lá sozinha. Bora para lá. Eu tenho que crescer lá também, em nome de Jesus. Ô, Glória, tem alguém clicando nesse coraçãozinho sem parar. Deus abençoe, viu? Deus abençoe quem tá clicando aí. E sai da noite, gente. Aparece, né? Quem aparece sempre é lembrado. É, Célia Sandra, né, gente? Célia Sandra. Ela não tá aparecendo aqui, né? A Mary voltou! Hello, hello! É, não tá aparecendo aqui, gente, porque vocês... Não sei se vocês... Eu não vou falar aqui porque eu não tenho autorização. Mas quem viu o vídeo da Célia caminhando e contando aí um acontecimento na vida dela? Mas eu tenho certeza que Deus já tá realizando aí. Não vou falar porque eu não tenho autorização, mas quem quer vai lá no vídeo da série ontem, tá? Pesca, ontem cheguei a 120k, com muito obrigada a Deus e a todos vocês. Que maravilha, viu, Pesca? Em nome do seu Jesus, você vai chegar longe. Você vai chegar muito longe, porque você sabe fazer live boa, você sabe fazer live animada, você sabe ajudar o próximo, você vai chegar muito, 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 muito longe. E aí, o que é que a Med tá falando? Hello? A Med... Maria de Lourdes, oi Deus, bom dia, não tenho feito, não tenho vindo aqui, acho que é. Deus te abençoe, amém, Deus te abençoe sempre também, Maria de Lourdes. E Deus te dê muita saúde, muita paz, muita sabedoria para você e sua família, viu, Maria de Lourdes? Um grande abraço. A Med, eita, a Med aí, ó, Arte Faria, ó aí, Arte Faria. A Med, e love you, Arte Faria. A Arte Faria tá aí, a Med tá aí conversando com a Arte Faria, bora lá. A Arte Faria, bom dia, Maria de Lourdes. Deixa eu falar um pouquinho também aqui da Outro Estilo.
que está localizada em Santana do Seridó, Rio Grande do Norte. Atende toda a cidade vizinha, como Santa Luzia, na Paraíba, São José do Sabugi, Junco do Seridó, Parelhas, Rio Grande do Norte, Fortaleza, Ceará, Grupo Família Silva. Marca seu exame de vista e, comprando seu óculos, divide em 12 vezes no cartão ou no boleto e o exame de vista é grátis. Lá você encontra lindos e maravilhosos óculos de sol, acessórios para os seus óculos e também maravilhosos relógios. Arte Maria, bom dia, Maria. A médium, what? E o Contra Faria, eu vi, Deusa, tá vendo aí? A Arte Faria fazendo sucesso. Maria de Lourdes, amém, mana. Não tenho Face. Eita, mana. Mas acho que quem não tem pode ir ali, lá assim mesmo, será? Não sei, né? Arte Faria, São Paulo, Brasil. Eita, Arte Faria. Parabéns, Pesca. Que Deus abençoe grandemente o Pesca. Ele merece, gente. Pesca merece, ele trabalha muito também. Receita Zé Lange, né? Vamos aí também, amanhã, todo mundo lá, a partir das 8 horas da manhã, por favor. Vamos lá também para o Pesca e Aventura. Davi Duarte Braga, oi, oi, bom dia, seja bem-vindo, obrigada pela presença. Se não é meu amigo, se inscreva, ativa o sininho, deixa um comentário aí no último vídeo, que depois eu vou conhecer seu trabalho. Amed, muito obrigada, Amed, pela sua presença. Quem puder aí dar um super chat, por favor, me ajuda aí, gente. Quem puder se tornar membro, quem puder aí se inscrever, ativar o sininho. E no meu último vídeo, Cleonice está por aí também, sempre fazendo live, nesses horários aí de manhã cedinho, né? NNC todo dia, a partir das 13 horas. Olha como tá ficando aí, Tato Faria. Eu faço apenas 4 voltas deste branco, ó. Aí eu faço 4 desse branco, quer dizer, fiz um vermelho aqui, né? Aí 4 do branco, 3 do vermelho, nem lembro mais, mas acho que é isso. 3 do vermelho e depois o acabamento. É simplesinho, mas fica show. Você vê que já tá ficando bonito assim, né? Arte Faria, bom dia, Davi! Davi Duarte Braga, bom dia, Arte Farias. A Med tá aí, tá perguntando se ela tem aí o TikTok, né? A Med. Eu vou fazer uma horinha e poucos minutos, né? Porque eu só vou lá pro Face 9 horas. Então, é 8h47 e já tem 1 hora e 2 minutos. Dá para mim ficar mais um pouquinho aqui. E depois eu ir lá pro Face. Obrigada, Deus abençoe aí quem tá aí nesse coraçãozinho aí, clicando, clicando. Não esqueça do Pesca e Aventura, gente. Amanhã, a partir das 20 horas... Tá? Às 13 horas é NNC. A Sandy Dio e Vlog amanhã às 8, às 6 horas da manhã. Sandy Dio e Vloggers. Arte Faria tem trabalho novo, Arte Faria? Sérgio, bom dia a todos. Bom dia, Sérgio. Obrigada pela presença. Que Deus abençoe grandemente. Por favor, se não é meu inscrito, se inscreva, ative o sininho, deixa um comentário aí no último vídeo. E se você tiver... trabalho, canal também, eu vou lá conhecer todo o seu trabalho, tá? Arte Faria, não. Arte Faria, bom dia, Sérgio. Tô precisando de amigos verdadeiros, tô precisando de superchat, tô precisando de visualização, tô precisando de tudo, né? De membros. Estou precisando de membros, bora lá. E vamos para o Pesca e Aventura, VHD, amanhã a partir das 8 horas da noite, tá, pessoal? Tá perguntando aí, Arte Faria, o WhatsApp, use? Você usa WhatsApp, Arte Faria? Eita,
Tem gente que chega aqui, ó, só no nome já fica aí, ó. A farinha, isso é que a farinha não aparece. Imagina se aparecer, hein? Quem é que faltou ir lá pro topo? Cleonice. Cleonice, você tá por aí? Pra mim te colocar no topo? E Facebook? Você usa Arte Faria? Eu tenho. Maria da Silva, tá? É, a Med. E Facebook? Não, Arte Faria não tem nada. Arte Faria não tem nada. Arte Faria só tem o quê? O canal lá, Arte Faria, mais nada. Cadê Cleonice? Né, Arte Faria? Cadê Cleonice? Tá aí, deixa eu colocar Cleonice no topo, só. Um minutinho, pronto. Ah, agora me deu soluço, só era que faltava. Cleonice tá aí no topo, que todos os dias de manhã cedinho, acordou 6 horas da manhã, Cleonice já tá aí fazendo super live, né? Aí, Cleonice, a Média, hello, Cleonice. Olha nele aí, Cleonice, abraça ele aí. Sabe, ele não vai lá na sua live também. Leonice, você vai lá daqui a pouquinho, lá no Face, daqui a pouquinho, 9 horas. Falta 9 minutinhos para mim fechar essa live, viu, gente? Para mim ir lá para outro trabalho lá. Espero que Leonice vá lá me dar uma força. Será que eu faria sucesso se tivesse todas essas redes sociais? Com certeza que faria. Pode ter certeza, porque, ó, você vê, você chegou aí, já agradou, né? Vai lá, Arte Faria, faz um Face pra ir lá me ajudar também. E eu ajudar você e divulgar o trabalho. Eu vendi 2 peças por lá, viu? E esse moço que quer esse tapete, que diz que vai querer esse tapete quadrado, em nome de Jesus ele vai querer, é que ele trabalha muito, aí não tem como ainda saber se ele vai confirmar certinho e o tamanho, né? E a cor, quer dizer... Aí, ele também foi pelo Face que ele viu aqui da minha cidade, viu? Cleonice está aí, Arte Faria, Wes. É menina. Arte Farias é menina. É, vai tentar fazer hoje, era para ter feito. Se sua filha tivesse aí, você fazia, já ia lá na minha live. Porque é facinho, para quem sabe, né? É rapidinho. É só abrir a conta do mesmo jeito. Mesmo jeito que faz, né? Lá, abre a conta, coloca o nome que você quer. Se eu aconselharia você botar Arte Farias e alguma coisa, né? Acrescentar. Porque Arte Faria, porque eu era para ter colocado assim, Deus o crochê, artesanato. Agora eu não consigo mudar, né? Minha filha consegue. Aí eu vou tentar achar uma pessoa que entende bem para mim. Para mim ir, né? É isso, Arte Faria. Vai te raptar? Eita, you, my boyfriend, young girl, friend. Eu não sei nem o que é que significa isso, a Mary Vou e o a Capit. Mas isso aí quer dizer o quê, Arte Faria? Vai captar a Arte Faria. Foi quem falou, Arte Faria, eu quero saber. Se pode. Ateliê Dani Arte, bom dia, Deus. Bom dia, Ateliê Dani. Seja muito bem-vinda. Obrigada pela sua presença, minha amiga. Deus abençoe, viu? Gratidão sempre. Mas Ateliê Dani, hoje eu vou fazer só uma horinha de live aqui, sabe? Só uma horinha de live aqui no momento, porque eu vou lá pro Face, tá? Ateliê
Dani Arte. Se tu tem Face, vai me seguir lá. É Maria da Silva. Maria da Silva. Eu vou fazer uma horinha lá. Então, já, aqui falta 4 minutinhos para eu fechar a live. Ateliê Dani. Aí eu vou lá pro Face Maria da Silva. Vamos para lá, Ateliê. Me dá uma força lá também. Acho que faria. Bom dia, Dani. Cadê? Deixa eu dar roupinha aqui para ela. Não dá tempo para ela ficar um pouquinho aqui ainda. Dani, abraça aí a Med. Eu não sei nada o que a Arte Faria está falando com a Med. Ateliê. Oi, pessoal. Bom dia para vocês também. NNC está aí. Cleonice está lá no topo. Bora lá, gente. Bora lá. NNC tem live às 13 horas. NNC, você tem Face? Me segue lá, Maria da Silva. Arte Faria, a Med, no. Eita, eu queria tanto saber o que é que ele está perguntando para a Arte Faria. Não, amiga, após eu recomendo que vocês tenham, viu? Que divulga muito o trabalho de vocês, principalmente quem faz artesanato, quem faz crochê, em geral, divulgue lá também, poste seus vídeos lá também. A Med, NNC na caixinha, Ateliê. Eu falei nas aulas de inglês, kkk. É, eu faltei, eu também. Aí eu tô aqui numa curiosidade para saber o que é que ele tá falando. A gente faria, namorado, deusa. Ele quer namorar com você? Eita, Artifaria, olha! Artifaria, Dani, kkk, Med. Oh, não conhece nem Artifaria, só... Ou conhece? Aí ele viu alguma foto lá. Você tem alguma... Agora, eu só esqueci demais, Artifaria. Tu tem alguma foto no seu canal? Artifaria, ave Maria, tô fora. Vai sair casamento. Eita, eita. Não, Artifaria vai viajar. Aí a Artifaria vai ganhar dólar lá e mandar em superchat pra nós. Não, Deus, kkk. Eita, eita. É, gente, agora falta 3 minutinhos. Dani, bora lá me ajudar lá. Arte Faria, bora também me ajudar lá um pouquinho lá no Face. Eu vou fechar agora, deixa eu terminar só esse ponto aqui. Eu vou fechar lá, gente, mas eu relembrando que amanhã, a partir das 8 horas, eu estarei aqui. E também eu vou fazer as brincadeiras amanhã. Alguém mais quer doar alguma brincadeira para amanhã? Não quer doar uma brincadeira para amanhã, Cleonice? Arte Faria já doou 2 brincadeiras. A Mary ficou triste. A Mary ficou muito triste por causa que a Arte Faria não aceitou. Tadinho do Amed, né, Dani? É, Artifaria, Dani, minha solteirice não permite casamento, não. Você tá certinho, Artifaria. Livre para voar igual uma borboleta. Lembrando, pessoal, que amanhã, a partir das 6 horas da manhã, a Sandy's Vlog tá lá com um super vídeo aí para vocês, tá bom? Também o Pesca Aventura amanhã, a partir das 20 horas, com uma grande live aí para todos vocês. A NNC tem aí também, hoje, a partir das 13 horas, live. Cleonice fez live, né? Obrigada aí, tem que eu hello aí para o Amed. Obrigada, Arte Farias. Obrigada, Dani. Obrigada aí, a Cleonice. Obrigada a todos. Dani, você tem quantos anos? Aí, apareceu um aí, ó. Apareceu um aí, pergunta quantos anos a Dani tem. Viu? Foi falar aí. Tchau, beijo, Deus. Obrigada, Maria de Lourdes. Muito obrigada. Se as meninas tiver Face, manda elas entrar lá para me ajudar. Acho que faria gratidão a todos. A Mary, hello, Maria. Pato, seus crochê, beijo. Estava na moita, né, Pato? Você tem Face, Pato? Vamos lá rapidinho, um pouquinho comigo lá, né? É, Maria de Lourdes, que Deus te abençoe. Ateliê, vixe, 34 anos. Aí, ó. Acho que faria, thank you. A Mary, vamos lá pro Facebook. Bora? Lá no Face, agora. Fala aí, Arte Faria, fala com ele, tá bom? Então, gente, amanhã, a partir das 8 horas da manhã, estarei aqui novamente, se Deus quiser, tá bom? É, agora eu vou lá, porque eu preciso lá também ganhar seguidores por lá, porque eu preciso também aí... Ah, Maria de Lourdes, olha aqui, eu vou só cobrir aqui para ninguém ver meu nome, né? Número, olha, Maria de Lourdes, esse aqui já é o papelzinho da Deusa Crochê,
aí para a campanha. Esse aqui é o, como se fala, o cartão de visita, né? E aqui atrás também o nosso amigo, que é o pré-candidato a prefeito, que é o que eu apoio e sempre nos apoiou sempre, tá bom? Bora pra lá. Agora, menina, tchau. Você já falou aí, eu falei pra ele que eu vou pra lá? Vamos lá, Dani. Vamos lá, todo mundo. Vamos lá, Cleonice. Bora, Dani, quer? Ixi, Maria. Hoje tá que tá. Tchau, gente. Fica todos com Deus. Amanhã, a partir das 8 horas da manhã, estarei aqui com muitas brincadeiras pra vocês, tá bom? Que Deus abençoe cada um. Pai de Deus, como chama lá no Face? Maria da Silva. Maria da Silva. Tu já vai ver lá minha cara lá, tá? Eu e meu esposo lá, tá bom? Maria da Silva. Aqui tá hoje, hein? Tchau, gente. Senão eu vou me atrasar lá. Fica todos com Deus e muito obrigada. Vamos pra lá.